É com muita satisfação que voltamos com mais um programa Você Sabia? E temos a oportunidade novamente de conversar com José Carlos Chaves. Se eu falo José Carlos Chaves, muita gente aqui no Vale do Taquari não sabe quem é, mas se eu digo que é o Chaveco, que é participante ativo do projeto Portal, todo mundo está sabendo que ele deverá nos trazer grandes novidades por aqui. Chaveco, a gente sabe que quando tu vem, eu fico uma porção de tempo conversando, tomando conhecimento dessas coisas, porque num sentido nós temos uma aproximação que é o esoterismo, no outro sentido não, que é o teu projeto Portal. E como há uns anos atrás nós fizemos uma reportagem de fatos que deveriam acontecer, eu não me lembro bem se foi em televisão ou se foi em jornal, de fatos que deveriam acontecer. Nessa época aqui, que realmente esses fatos andaram acontecendo, se tu quiser recordar alguma coisa, seria até interessante para depois tu nos dizer o que que vai acontecer bem prementemente, meio mais ou menos em seguida, o que o projeto Portal pode nos informar de acontecimentos aqui no nosso mundo. O projeto Portal estuda ciências paralelas e, na ocasião que nós conversamos há uns anos atrás, acho que foi pela TVE, se não me engano, Ou isso, ou TVE. TVE, eu falava que no final de 2012, final de 2012, início de 2012, haveria muitas transformações climáticas no planeta, haveria modificações, furacões, inclusive ninguém imaginava em Santa Catarina haveria furacões. Já houve. Então os acontecimentos foram se realizando. E nós temos agora a informação que teremos muitos acontecimentos a partir de 21 de dezembro a 22 de dezembro. Quer dizer que a pessoa pode anotar no caderninho Pode anotar. que o projeto Portal prevê acontecimentos bastante graves a partir do dia 21 de dezembro. Então nós temos isso é ciclo, cada 10.600 anos existe um alinhamento galáctico. Em todo o universo existe uma transformação de mudança energética. Por exemplo, no nosso planeta Terra, no nosso sistema solar, ele está 23 graus inclinado, o planeta. Ele vai para o outro lado. Isso significa que haverá inversões de polos magnéticos. Hoje sabe-se que no norte, lá onde há gelo, já está derretendo. Os cientistas falavam que precisaria 200 anos. Hoje eles falam que praticamente já mais de 60, 70% do gelo já foi derretido. Significa o quê? Que o nível do mar vai aumentar. Então, com esse alinhamento, realinhamento do universo, inclusive o nosso planeta não ficaria fora, haverá grandes mudanças climáticas, mudanças de polo magnético, mudanças principalmente em relação à água. O alimento, a falta do alimento, nós vamos ter assim uma era de 2012, a partir do dia 21, nós vamos ter inclusive sinais de falta de queda de energia, sinais de falta de comunicação, 4 dias antes, no dia 21, 22 de dezembro. Inclusive o céu haverá uma fuligem de origem desconhecida, segundo a informação que nós temos, que essa fuligem faria com que diminuiria a fotossíntese das plantas. Com isso, consequência, nós teremos problemas na alimentação. E por um outro lado, também nós teremos a cor do céu que não vai ser mais a mesma, vai ser prata, prateado. Daqui para frente. Daqui para frente. Desses 4 dias, antes do dia 21 e 22, nós teremos esses sinais. Hoje, se observarmos, nós já sentimos que o sol, inclusive a coloração do sol, já está mudando em função dessa mudança galáctica, em função de. Porque o que acontece? É um pulsar do centro do universo de energia fotônica. Essa energia fotônica, onde planetas que têm metais, principalmente ferro, que nós, no interior da Terra nós temos muito ferro, que é por isso que nos segura aqui, nós não vamos para o espaço em função dessa força magnética. Quando haverá esse pulsar para realinhar o eixo da Terra, inclusive de todos os outros planetas, quando tiver muito ferro, existe vai sacudir tudo, em função dessa força poderosa que é a energia fotônica. Com essa sacudida, nós teremos as placas tectônicas,
que já aconteceu no passado, todos nós sabemos, a Atlântida desapareceu da noite para o dia, porque estava em cima de uma placa tectônica e com esse realinhamento fotônico do passado, ela afundou. Nós teremos hoje nada mais, nada menos que a mesma coisa. O mar vai recuar no litoral, no dia 21, 22, 6 metros a nível do mar vai subir nos outros locais, que seria na Europa. 300 metros a nível do mar, quando acontecimento desse alinhamento, dessa inclinação do eixo, pode acontecer que, provavelmente, a Europa vai ser atingida e o norte, muito atingido, o norte do planeta. Nosso litoral será um recuo de água, mas como neste dia ali recua e volta, em função do balançar dessa sacudida estilingada, vamos falar assim, nós temos que cuidar o litoral nesses dois dias e é essa alerta que nós fizemos. Quais são os dois dias? 21 e 22 de dezembro. Eu vou tomar nota. 2012. Pode anotar. Então nós teremos que ter esse cuidado para as pessoas se retirarem 15 quilômetros no mínimo e 300 metros a nível do mar em função dessa inclinação, desse recuo de água e provavelmente de tsunamis. Teremos muitos sim tsunamis de norte e nordeste no Brasil nesse período e até 2014 vai intensificar muita coisa. Por exemplo, nós aqui, vamos falar do Brasil. No Brasil nós estamos em cima de uma placa tectônica violenta, por isso nós não temos terremoto, muito menos furacões. E furacões não, muito menos os vulcões. O que acontece? Com essa sacudida, 10% tem a chance de rachar a nossa placa tectônica, 10%. Então nós estamos bem seguros. Muitos meteoros, em função dessa sacudida galáctica, poderão cair no planeta. Felizmente no Brasil não. Por quê? Porque a previsão que se tem é que vai pegar a parte norte do planeta. Significa que não vai ser no Brasil. Nós estamos numa latitude. Quer dizer que eu posso ir para a praia então? Nesses dois dias eu sugiro que não. Olha. Então nós teremos bastante modificações climáticas, furacões vai intensificar de 2012 a 2014 dessa data. Nós teremos furacões, terremotos, gelo, que pode a temperatura ir a 4, 3 graus num dia e do outro dia 40 graus. Por isso, os terremotos, furacões podem se formar rapidamente. Olha isso que você está dizendo, Javé, que se não se realizar, tu não pode mais vir para a rajada. Espero que não aconteça, né? Mas essa é a previsão em função desse alinhamento. O que vai sofrer Mas muito... isso é uma coisa científica. É científica. Não tem nada que ver com os... Não. Com essa outra parte. É científica, nós temos a informação dos nossos parceiros. Que é o nosso trabalho, nós trabalhamos com ufologia também. Então, nós estamos repassando o que nos foi repassado. Eles poderiam vir aqui fazer esse serviço, esse trabalho. Mas como eles têm muita energia, a energia deles é muito forte, que ia queimar todos nós, eles têm que precisar de um apoio que a gente faça isso. Para preservar, como já aconteceu em outras épocas do passado. Nós já tivemos eras glaciais, que nós também teremos uma mini era glacial no Brasil, que é a seca. Nós vamos ter 40 graus o ano todo, e problema de seca. E essa fotossíntese, em função dessa poeira... Uma próxima seca, a que já passou, não está valendo? Já faz parte, mas vai intensificar a partir de 21 de dezembro de 2022 até 14 de setembro de 2014. Vai ser a parte mais que vai balançar o planeta. E o Brasil será atingido grandemente nesse campo? Litoral, alguns tsunamis norte e nordeste. Gases que poderão sair do subsolo em função dessa mexida, principalmente Minas Gerais e Goiânia, tem grande chance de acontecer isso, está previsto. E parte do litoral, alguns pontos de litoral. Então é um gás letal, do nada a pessoa pode morrer. Então poderá acontecer. E o mais que a gente fala também são as tempestades solares. Dia 17 de dezembro, quem tiver um telescópio pode olhar para o Sol sem problema nenhum. Mas com telescópio dá para olhar para o Sol? Dá para olhar, tem uma posição que pode olhar. Você pode olhar e a NASA já confirmou isso. Que haverá então um grande manifesto de uma bola muito grande perto do Sol, se aproximando para amenizar as tempestades solares. A gente sabe que
Isso já aconteceu, está na internet. Inclusive hoje, quem quiser acessar a internet pode ver projetoportal.org.br, tem as fotos, já comprovado pela NASA. Nós só estamos aqui lembrando que está aí os acontecimentos. Então nós temos que se preparar para o alimento nesses 2 anos. Haverá escassez, sim. Como vai ter problema no plantio em função dessas modificações, a Europa toda vai migrar para cá, o que sobrar de lá vem para cá. Mas não vai sobrar nada da Europa? Vai bagunçar bastante. Grande parte da Europa, nível do mar, que 50% da população mundial está no nível do mar. Então aconteceu já agora em Manhattan, nos Estados Unidos, só foi um flash disso aí, que foi um furacão. E vai intensificando cada vez mais. Nós aqui no Brasil, nós temos que cuidar só com os ventos, com o gelo que pode vir do céu, que é em função das mudanças climáticas. Problema de tireoide, daqui para frente, já vamos antecipando, que a partir do dia 21, das 15 horas, 17 horas, evitar o sol. Que dá muito problema nas cordas vocais, em função dessa fotônica, que é uma vibração forte, que atinge direto as cordas vocais e atinge direto a tireoide e a imunidade do organismo. Então haverá muitas doenças em função dessa fraqueza. Por isso nós estamos já falando para se prevenir. Mas isso aí, dentro de casa não tem problema? Nesses horários não tem problema. Nós vamos ter que só se preparar mesmo, é que três fatores, né? Que é a água, a alimentação, que é em função disso, né? E principalmente a energia elétrica. Em função dessas... Isso tudo são coisas naturais, comprovadas pela própria ciência, comprovado. Mas me diz uma coisa, como é que vocês recebem isso de outros lugares? O Projeto Portal tem uma parceria com 49 raças de seres de outras dimensões. Fisicamente, o nosso trabalho todo é comprovado, confirmado cientificamente, documentado, filmado, para dar confiabilidade. As pessoas podem na internet tomar conhecimento disso? Está aberta a página, nós estamos na internet passando essas informações que eu estou hoje passando. Por sinal, nós estamos fazendo de primeira mão, que essa internet colocaram de ontem para hoje. Então vocês podem acessar que tudo isso que nós estamos falando, e mais, imagens inclusive, para confirmar esses acontecimentos e a prevenção, né? Porque... Mas como é que vocês recebem isso de outras galáxias ou de outro mundo? Nós estamos nos preparando, um grupo, mais de 15 anos. Existe uma preparação toda de trabalho energético e de consciência. E tem uma frase que a Bíblia diz, muitos são chamados, poucos escolhidos, né? Ou muitos são escolhidos, poucos chamados. Mas todos são chamados e poucos escolhidos. Então, muitas pessoas de coração que têm essa intenção de ajudar a população, se preparou e confiou e estão contatando, conversando fisicamente, tudo documentado, para passar para a população. Então, o nosso trabalho simplesmente é o intermediar. Mas na Bíblia se constata alguma coisa disso? A Bíblia, por exemplo, poderíamos falar assim, como naquela estrela que conduziu os três reis magos num ponto onde Jesus Cristo nasceu. Porque estrela que andou e conduziu? Alguma estrela. Essa estrela a gente conhece, é a estrela de Ofiuco. Na verdade não é uma estrela, é uma nave bioplasmática. É luz, pura luz. É pura consciência, é um ser. Um ser. Maria, quando teve a informação que seria mãe, foi uma luz que falou com ela. É uma tecnologia deles. É uma luz, é um ser que pode se materializar, porque para eles a matéria já é ultrapassada. Então eles têm essa facilidade, através do paralelo 19, que é onde nós estamos, de se comunicar, de se movimentar muito rapidamente, fração de segundos, que para eles o tempo lá é diferente do nosso, o sistema é totalmente diferente. Por exemplo, hoje para nós uma hora aqui é 80 horas lá. Um exemplo. Então nós temos a informação desses seres inteligentes e escolher algumas pessoas, como muitos no planeta estão fazendo isso aí. Muito bem. Chegou na hora de nós tomar a nossa fruque? Isso. Enquanto nós tomamos os comerciais, por favor.